E aí pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje eu trago este telemóvel aqui. Este aqui é Mint Connect Orion. Eu fiz outro vídeo mostrando como remover a conta Google, mas tenho outra forma mais atualizada de remover a conta Google neste. Eu vou mostrar através de passos simples. E se você ainda não é inscrito no canal, quero te convidar a deixar o teu like, inscrever-se, para que sempre que eu for trazer novos vídeos, você esteja por dentro e receba eles em primeira mão. Então vamos prosseguir agora com a remoção da conta aqui neste telemóvel. Venha para aqui onde vem Emergency Call. Venha para aqui onde vem Emergency Information. Venha aqui neste lápis. Venha para aqui onde vem Add Contact. Mas antes de fazer o Add Contact, você vai ter que inserir o teu cartão SIM no telemóvel para que apareça aqui essa rede que você está vendo aqui. Insere o teu cartão de rede que tenha pelo menos dois ou mais contatos. Feito isso, venha para aqui onde vem esses contatos aqui. Você vai escolher um único contato a seu gosto. Depois, vai clicar sobre o contato. Depois, vem para aqui onde vem esses três pontinhos aqui. Não. Aqui onde vem esses três pontinhos. Venha para aqui onde vem Share. Aqui venha em Gmail. Pronto. Depois venha para aqui onde vem Skip. Venha para aqui onde vem Add an Email Address. Venha para aqui onde vem Oda. Aqui você vai simular um e-mail. Digite qualquer coisa que tenha a ver com e-mail. Qualquer coisa. Pode ser um e-mail válido, assim como pode ser um e-mail fictício. Pronto, digitou. Depois venha para aqui onde vem Manual Setup. Por exemplo, eu fiz este e-mail aqui. Depois venha para aqui onde vem Manual Setup. Venha em Exchange. Clicou em Exchange. Agora venha em Select. Pronto. Aqui vai clicar em OK. Depois venha para aqui onde vem PIN. PIN. Aqui você vai escolher qualquer PIN que seja. No meu caso, vou colocar 45. 45. E vou clicar em Next. Vou repetir novamente o PIN. 45. 45. E clico agora em OK. Pronto, feito isso, é só clicar em Cancel. Agora vamos voltar para a página principal. Pronto, chegou aqui. Clique no botão de Power para desligar. Pronto, desligou o telemóvel para escurecer a tela, não para desligar. Já escureceu a tela, clique mais uma vez. Pronto, ele vai aparecer assim. Agora pressione. Depois venha para aqui onde vem More Setting. Aquele PIN que eu disse que você não podia esquecer, é só digitar aqui 45, 45. Venha aqui neste certinho. Então, ele vai abrir aqui esta janela aqui. Você vai desativar estas opções aqui. Pronto, já desativou. A chave que vinha aqui já desapareceu. O que você vai fazer agora é só voltar. Agora venha em Start. Venha para aqui onde vem See All Wi-Fi Network. Vai conectar-se à rede Wi-Fi. Clique em Connect. Se você gostou deste vídeo, já deixa o teu like, inscreva-se no canal para que sempre que eu for trazer novos vídeos, você esteja por dentro e receba eles em primeira mão. Então, ele agora está checando aqui se existem atualizações para o telemóvel. Pronto, depois venha para aqui onde vem Set Up As New. Aqui ele vai pedir aquele PIN novamente. Digite 45, 45 e clique em Next. Então, ele já mostra aqui a opção para criar um e-mail e mostra também aqui o Skip. Venha Skip. Venha Skip mais uma vez.
Então, ele aqui dá a opção para você digitar o seu nome, mas vamos fazer isso depois. Venha em Next. Venha para aqui onde vem More. Mais uma vez, aceito. Pronto. Venha para aqui onde vem Thanks. Como vocês podem ver, a conta Google foi removida através de um processo simples. Vocês podem ver aqui. Se gostou do vídeo, inscreva-se no canal, deixa o teu like e até ao próximo vídeo.